Fala galera, beleza? Aqui é a Luia e dessa vez, galera, eu vou fazer uma trollada com a minha amiga, galera. Por enquanto ela está tomando banho. E eu vou fazer o seguinte, galera. Eu gravei uma voz bem estranha, né? Tipo assim, de medo. E vou falar que é uma ligação, que alguém tá me ligando. E nessa hora eu vou estar gravando vocês. E o que vai acontecer, galera? Na hora que eu estiver gravando, eu vou entrar no aplicativo com a voz, eu vou te mostrar, né? Eu vou mostrar pra vocês. E na hora que eu falar assim, nossa, tá me ligando aqui, ela vai falar, quem é? E eu vou falar o seguinte. Ai, peraí, alguém vai falar. E na hora que ela falar, eu vou na hora e vou falar assim. Vai começar a falar, né? O que eu falei pra poder fazer coisas. E o que vai acontecer? Na hora que isso acontecer, vai começar a falar e eu vou falar assim, nossa, eu vou ter muito medo, galera, tem alguém aí. E essas coisas. E eu vou mostrar pra vocês o que eu consegui fazer com a voz e tudo. Na hora que eu vou assim, não tem como encontrar ela, galera, porque o meu Skype aqui tá bugado. Mas olha o que eu falei. Eu vou falar com a minha... Não vou falar com a voz normal, mas eu vou falar como serial killer. Escuta só, galera. Pera aí. Esse trem aqui atrapalha. Vamos lá. Olá, Luia. Eu sei onde os pais moram e onde você está agora. Então não tem que ligar pra polícia. Eu sei que você está tentando ligar. E olha uma coisa, se você falar para os seus amigos nessa ligação, você morrerá e sua família também. Então preste atenção, não faça nada e fique quieto. Se eu encontrar você na rua, você vai vir, vou fazer você sofrer. É isso, e tchau dessa ligação. Então, galera, na hora que ela terminar de tomar banho, eu vou dar um corte nesse vídeo. Na hora que ela terminar de tomar banho, ela vai me ligar. E em seguida, eu vou fazer essa trollagem muito louca com ela, galera. E se vocês quiserem ver mais trolladas dessa no canal, deixa o seu like. E já volto. Galera, eu vou ficar falando aqui com vocês, porque o seguinte, se eu cortar por muito tempo e ela vai demorar, a gravação perde. Então, por isso que eu não posso, né, deixar vocês aqui. Mas, galera, a trollada vai ser a melhor coisa que existe. Enquanto isso, galera, se vocês gostam de trollada, coisas assim, que tipo, eu não sou muito boa nas trolladas, mas quando eu puder trazer as trolladas pra vocês, eu sempre vou trazer, galera. Não tem como eu não fazer. Mas sempre que eu não puder trazer, eu... Mas, galera, eu vou deixar o link do aplicativo para baixar aí na descrição, galera.
né, pra vocês poderem jogar ou fazer qualquer coisa. E algum dia desses, quando eu conseguir um computador melhor, eu posso fazer uma live, galera. Uma live, mano. Quanto vocês querem uma live, galera? Live é sempre importante pra nossa live. Ah, e por isso, galera, o vídeo vai ser bem grande. E eu vou trollar 2 nesse vídeo hoje. 2 não. Não, eu não posso trollar 2, porque se eu trollar 2 vai ficar muito chato. A mesma trollada. E no próximo vídeo que eu vou trazer hoje também, vai ser trollando o meu amigo de outra coisa. E vocês viram um novo vídeo do canal, galera, que é o... que é o... que vai ser... Vocês viram um vídeo do canal? Que é daquela ligação misteriosa, galera. Então, se vocês não viram, veja, galera, que vai ser muito importante pro canal, né? Lógico. E ela vai tomar um banho rápido. Na hora que ela tomar... Ai, morri. Ai, galera, um dia do canal eu posso trazer quiz up. Quem gosta de quiz up? Eu. Não, só que não, eu não gosto de quiz up porque você tem que saber tudo. Comanda, vamos no Desculpa, galera. Desculpa. E um dia eu vou ter canal de vlogs. Então no meu Twitter vai estar aí embaixo, galera. E se vocês quiserem fazer perguntas pra mim, eu vou fazer Luia responde. E todas as perguntas que vocês mandarem eu vou responder. Então eu vou dar um corte aqui, galera. E quando ela voltar eu já volto. Minha, oi turma. Achei que não ia dar. Olá. E Friends. Eu ensinei ela a jogar Uno hoje e eu vou ganhar esse vídeo. Vamos... Tá pra eu tô gravando. Eita. Ai, desculpa, galera. Desculpa. Galera, ela voltou. E eu vou começar a trollar, tá, galera? Caso dê certo, deixa bastante like, galera. Pronto, voltei. O assunto era rapidinho, tá? Entendi. Não, tipo... Eu tava jogando algum jogo aqui enquanto você tava indo, né? Eu queria saber como que joga Quiz Up, entendeu? Ah, tá. No Eu computador. gosto muito desses negócios de quiz, é muito legal, é muito doido. É mó doido. Que Naruto? Mas assim... Não, peraí, deixa eu ver uma coisa aqui. Naruto amiga em espanhol. Peraí. Oxi. Get you. Alguém me ligou. Alguém... Peraí. Me manda um link aí de Roblox, não é de Minecraft aí, só pra eu poder colocar aqui no... Link de Minecraft? Que isso? Não, tipo... Ô, moço, tem Minecraft pelo computador? Tem. Por onde que você fez o download? Eu fiz pelo YouTube. Mas aqui, tem alguém me ligando aqui, ela tá ligando um monte de vezes, é o que eu deixei no mudo, né? Tá me ligando aqui, você quer escutar? Eu vou aumentar o som aqui do trem aqui e vou ligar na hora. Vamos lá. Eu vou ligar na polícia, tá? Não. Calma. Alô, oi. Oi.
Não, eu tô tentando. Tô tentando aqui. Peraí, eu vou mutar aqui que eu vou falar com meu pai rapidão. Peraí, tá? Tá. Ih, ela tá acreditando, mano. Ela tá acreditando, galera. Vamos lá. Eu vou fazer uma nova gravação. Peraí. Eu ouvi a voz da sua amiga. Você vai ver. Eu vou matar a família agora pelo jeito. Você não me obedeceu. Então você vai ver. Eu sei aonde você está. E eu escutei a vozinha da sua amiga. Então você, pelo jeito, não me obedeceu. E então, o que vai acontecer? Eu vou matar a sua família. Quem pode começar? Pela sua mãe ou não? Mas não importa. Você vai ver o que vai acontecer. Esse negócio. Olá, Luia. Eu vi pelo jeito que a sua amiga estava na chamada com você. Que bom saber, hein? Mas que problema tem? Não sei. Eu acho que eu matarei tua família. Pelo jeito você não me obedeceu em não falar para seus amigos. Então vamos começar por quem? Não sei. Sua mãe, seu pai, sua avó. Não importa agora. Mas que você não me obedeceu, você não me obedeceu. Olá, Luia. Pelo jeito você não me escutou. Então, você vai ver. Quem eu vou matar sua família primeiro? Não sei. Sua mãe, sua avó, seu pai. Não importa agora. Porque você não obedeceu e trouxe sua amiga com você nessa tal de cal aí. E falou com ela dessa chamada. E se ela ligar pra polícia, vocês vão ver. E é isso. E tchau.